verificaram então que seria preciso fazer uma central hidráulica, uma hidrelétrica aqui em Barreiras. O doutor Geraldo Rocha, como eu já disse, criou a Companhia Sertaneja para ter um aporte de recursos, com muita gente como sócio, e conseguiu, como eu disse, esse engenheiro hidráulico, o doutor Ladislau Filipovski, que ao chegar aqui verificou isso, que teria que ser tirado um canal, quer dizer, era um canal de 10 metros de largura para ser cavado no muque de homem, a força de homem, não tinha como chegar outra coisa aqui. Uhum. Então, ele mandou convite para a região toda, disse que veio um exército de homens para cá trabalhar, e uma senhora velhinha, eu tive a sorte de entrevistá-la, e ela disse que antes de começar o trabalho, e isso é muito importante você saber, para você ver como o doutor Geraldo era competente e digamos assim, a ação dele era completa. Você vai botar um exército de homens para trabalhar, então você tem que botar um exército de mulheres para fazer a comida próximo de onde eles estiverem trabalhando, senão como é que a pessoa trabalha à tarde se ela não almoçar, não é? Então essa senhora me disse que doutor Geraldo saiu procurando as mulheres que eram cozinheiras e tinham fama de boas cozinheiras e conseguiu levantar, vamos dizer assim, um pequeno exército de cozinheiras, e a cozinha era uma espécie de barraca que ia acompanhando o serviço dos homens, para a pessoa não ter, porque era 8 quilômetros de distância. Não tinha condição naquele tempo, que não tinha transporte, de ninguém vir para cá almoçar. Então a barraca, que era a cozinha, ia acompanhando até chegar lá mesmo, onde você conhece hoje, o que resta apenas a casa da hidrelétrica. Então, eles levaram 8 anos para fazer a hidrelétrica. Isso tem que ser dito antes de falar do frigorífico. Então, você imagine assim, um exército de homens com picareta, com tudo que é para cavar a terra. Fizeram primeiro uma espécie de barragem, um dique, digamos assim, no Rio de Ondas, que pegava do lado de lá para o lado de cá, uhum, e dirigia a água, feita de pedra com cimento, e dirigia a água do Rio de Ondas para a entrada do canal. Ali tinha comportas para regular depois a entrada, e foram cavando. Esse lugar onde ficava esse dique é mais ou menos hoje vizinho, abaixo um pouco de onde atualmente é o Clube do Banco do Nordeste, que está alugado para um restaurante. Você já foi lá? Uhum. Era mais ou menos por ali que ficava esse dique, tem foto dele, que desviava a água do rio para entrar no rego. Então, ele entrava no canal na fazenda que depois foi de Alberto Lins, hoje, pelo falecimento de Alberto Lins e a esposa, é dos filhos. Eu não sei se ainda tem alguma coisa lá, mas anos atrás, quando eu ia lá, ainda tinha restos de comporta, ainda tinha alguma coisa lá, não sei hoje. Quem sabe, talvez seria o caso de você procurar por eles. Mas existem algumas fotos. Então foram 8 anos cavando um pequeno rio de 10 metros de largura, por mais de 8 quilômetros de comprimento, que viria, atravessaria Barreirinhas. Ele hoje ainda corre, embora não tenha mais o dique, e aí ele vai até ali o Quarto Beck, na parte das vilas, da Vila dos Oficiais. Lá a piscina é de água corrente, depois ele foi feito uma saída para ele ser desviado e cair no Rio de Ondas, logo ali atrás. E isso eu quero dizer logo para você. Na primeira gestão de Dr. Saulo Pedrosa como prefeito de Barreiras, o sonho dele era refazer, que não seria muita coisa, teria que desassorear tudo, refazer esse canal,
comprar novas turbinas, refazer tudo para ficar funcionando aqui. Mas isso teria que ser também com a Coelba, e a Coelba não aprovou, achou que seria muito pouca produção. Mas se você olhar, talvez falte nessas horas a visão macro, se você olhar o que seria outra vez aquela pequeníssima hidrelétrica, mas com os recursos de hoje, talvez com as máquinas de hoje, ela produziria mais, e que seria de novo um local de turismo para as pessoas irem lá, porque dava para ver a água caindo, você conhece as fotos e tudo mais. Porém, ele não conseguiu fazer isso. Como o canal atravessando Barreirinhas causava problema demais, eu vou lhe dizer um deles. Pessoas, porque Barreiras, com a fama de produção agrícola e de emprego para todo mundo, infelizmente atrai pessoas que não tiveram estudos, que não sabem nem ler, e que essas pessoas chegam aqui, ficam aqui na vila, antigamente uma vila do papelão, que hoje chama Churupita, Cascalheira e muitos outros lugares, e vão chegando outras e já não encontram onde fazer casa lá, e faziam de um lado e do outro do canal, jogando para dentro do canal todos, absolutamente todos os dejetos de uma casa, inclusive de sanitário, produzindo mau cheiro, produzindo possibilidade de doença. Então, o que é que os prefeitos faziam? De vez em quando, viam quantas casas estavam, conseguiam um lugar, faziam uma casa pra, correspondendo a cada uma, levava as pessoas para esse lugar e desmanchava aquelas casas. Daí a poucos dias já tinha outras pessoas. Era enxugar gelo. Se eu me lembro de uma pessoa que ele veio da zona rural com muitos filhos, ele inclusive doente, aposentado, com doença de Chagas, com nenhuma possibilidade de trabalhar. Ele fez uma casa lá, ele mesmo fez os blocos de cimento, e eu fui lá ver, estava uma casa boa, mas com esse problema de que o sanitário era logo ali, naquela água pouca que entrava no rego. Então, eu me lembro que ele ficou muito sentido quando o prefeito obrigou todo mundo a sair, isso há muitos anos. Então, esse foi um dos motivos que, quando não pôde, porque no momento que ele, que Dr. Saulo tivesse realmente conseguido desassorear o canal, poderia até cercar dos dois lados para não ser invadido e ser alguma coisa que não possibilitaria mais a criação de favelas de um lado e do outro. Mas como não pôde fazer, a Coelba não aceitou na época, e enfim, ele viu que ele tinha que aterrar o rego na parte em que o rego atravessava a Barreirinha. Não sei se quando você chegou aqui ainda existia esse problema. Você sabe que existia, não é? Uhum, então, foi primeiro o projeto que não deu certo, um projeto até feito por engenheiro, que se houvesse uma visão macro, ele estaria funcionando, mas infelizmente não hoje. Mesmo que não fosse grande potência da eletricidade produzida, mas seria assim, alguma coisa histórica retornando. Então, vamos voltar a 1920.